quero só ler um texto. Eu vou ler porque a minha memória pode me trair. É um texto, é só um versículo que eu quero ler. Não vou ler o resto porque é comprometedor. Então, eu vou ler aqui em 2 Timóteo, capítulo 4. Diz assim, verso 7. Combati o bom combate. Completei a carreira. Guardei a fé. O que me comprometeria seria se eu continuasse, né? Já agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, reto juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos quantos amam a sua vinda. Paulo estava no corredor da morte quando ele escreveu isso. Eu já estive no corredor da morte. Deus me tirou de lá, então eu tenho que ser grato a ele por isto.